Boa noite, começando mais um Bem Cultural no nosso TV Vila Imperial. Estamos aí no nosso 7º ano de programa. Feliz por ter esse espaço voltado para a cultura, para as artes, para os projetos que são importantes, para as discussões que são importantes, para que a gente possa ter uma cidade que cresce, que evolui, que pensa. Isso é tão carente hoje em dia, né? Tenho conversado aí com pessoas, professores, formadores de opinião, e do quanto existe hoje uma onda de apatia no mundo. As pessoas não estão se envolvendo com os nossos problemas, as pessoas estão lidando com as coisas que são tão importantes e tão determinantes para o nosso futuro, como se elas estivessem de frente para uma televisão. Então, nós ficamos aí assistindo o mundo se destruir e não estamos aí fazendo a nossa parte, a nossa verdadeira parte de refletir, de não distribuir informações erradas, de não comprar conceitos prontos e de estarmos aí alimentando a população que é tão carente dessas discussões, dessas questões tão relevantes e que realmente vão mudar para a nossa vida, né? Estamos aí à frente, né, há dias de uma greve geral no nosso país e a gente não vê as pessoas falando sobre isso. Hoje eu li lá no Facebook uma coisa que é realmente verdadeira: as pessoas só se mobilizam juntas para o carnaval. No carnaval, realmente, o país todo para. Agora, a gente está parando, está discutindo, está entendendo que os casos da Previdência vão realmente influenciar na nossa vida, na vida dos nossos familiares. A gente está aí vendo toda essa roubalheira no nosso país. A gente está entendendo que esse dinheiro que está sendo roubado é nosso, é fruto do nosso trabalho, fruto aí das nossas pequenas conquistas, e que se a gente não tem saúde, se a gente tem problemas em educação, se a gente tem problemas aí na vida social, se a gente tem problemas de moradia, problemas de segurança pública, é desse dinheiro que nós ganhamos com o nosso trabalho, que está sendo desviado, que isso está sendo, que está se mantendo essa grande máquina que está se transformando aí o nosso país. Então, a gente tem que estar discutindo, porque isso é uma questão cultural. Quanto mais apático nós ficarmos, quanto mais nós nos distanciarmos dessas questões, a gente não tem como evoluir enquanto nação. Então, esse Brasil que está acontecendo é o Brasil que é nosso. Então, nós temos que fazer a nossa parte, transformar. Com pequenas atitudes, nós conseguimos fazer grandes transformações, mas basta que cada um tenha aí a sua pequena atitude diária, né? Todo dia a gente tem que acordar e falar: o que, que eu vou fazer hoje para melhorar esse ambiente em que eu vivo, para melhorar aqui o meu entorno? O que, que eu vou fazer hoje de construtivo para, quando chegar na hora de dormir, eu sentir orgulho de estar aqui e merecimento de estar aqui, né, vivendo nesse local? Então, quero aí convidá-los a fazer essa reflexão. É uma reflexão que me tira o sono às vezes. Nós aqui que trabalhamos com a criatividade em si, que produzimos arte ou produzimos cultura, nós sofremos de uma insônia eterna, né? Porque são essas questões que realmente nos sensibilizam e que nos aborrecem ou que nos emocionam, e nossa vontade de fazer a diferença é que faz com que as nossas noites não sejam tão tranquilas, né? Mas não deveriam mesmo ser. Quero agradecer a todas as pessoas que estão envolvidas na montagem, nas doações da Biblioteca da Casa da Educação Visconde de Mauá. Nós estamos lá fazendo um trabalho bem diferenciado, que tem somado bastante, não somente com os alunos que frequentam a casa, mas com os responsáveis, os pais, a comunidade, os professores, os funcionários, também não só da Rede Municipal de Ensino, mas todas as pessoas que transitam pela Casa da Educação Visconde de Mauá, onde temos lá diariamente cursos de música, de informática, teatro, inglês, oficina de escrita criativa. Várias coisas acontecem durante uma semana inteira. Temos lá uma frequência com mais de 1000 pessoas por semana. E essas pessoas agora vão se beneficiar com uma biblioteca, porque livro é para ser lido, para ser circulado, e nós que temos aí aquele acervo em casa, empoeirando, não temos tempo para eles, vamos então fazer com que isso se circule. Nós tivemos uma feliz doação de
4 instrumentos musicais. Olha que legal. Nós tivemos uma pessoa que me telefonou e que fez a doação de um violino, de um saxofone, uma guitarra. Eram 2 violinos, na verdade, que estavam parados em casa. O que, que isso estaria fazendo? E hoje está aí na mão de 4 jovens que estão aprendendo música, que estão mudando sua rotina por conta de um desprendimento de uma pessoa que entendeu que a gente não vai levar nada, né? Quando a gente sai daqui, o que, que a gente vai levar? Talvez a gente leve aí nossa missão, né? Se a gente encontrar com Deus, dizer aí, ó, o que, que eu fiz aqui na Terra? Fiz isso, isso. É o que a gente vai poder levar. O resto todo vai ficar aí. Se a gente já sabe que não vai usar, vamos então fazer com que essa energia circule, se movimente. A gente se sente muito bem quando tem uma atitude desprendida dessa e a pessoa que recebe também se sente muito bem, porque tem uma esperança aí no mundo, né? Hoje a gente vai conversar aqui com 2 músicos e é sobre um assunto que eu sempre defendi, que é a arte autoral. Então eu vou conversar com o Igor. Tudo bom, Catarina? Prazer. Obrigado pelo convite. E com o Romanelli. Boa noite, obrigado pelo convite. Pois é, a gente estava falando sobre isso, né? O Igor me procurou falando que queria vir ao programa para a gente conversar um pouco sobre a importância de fazer arte autoral. Não desmerecendo quem tem aí suas bandas preferidas ou quem tem seus poetas preferidos, seus escritores preferidos, que queiram ler, fazer releituras, né? Ou tocar, ou fazer cover. Aqui a gente entende que tudo é permitido e tudo é bom, é sadio. Mas a gente tem capacidade de criar uma coisa própria, tem um gosto diferente, porque tem todas as nossas vivências envolvidas naquilo, né? Então, eu queria que cada um falasse um pouquinho disso. Qual é a importância para si de terminar uma canção e falar, poxa, aqui tem um pouquinho do meu coração, um pouquinho da minha vivência, um pouquinho da minha raiva, um pouquinho da minha ira. Como é que é esse processo? Pô, é bem satisfatório quando tu consegue chegar nesse resultado. É bem difícil também tu conseguir chegar nesse resultado, porque, no meu caso, para a composição é um pouco complicado. Às vezes sai tudo de uma vez, às vezes sai um pouquinho de uma coisa, um pouquinho de outra coisa, aí vai levando tempo, aí fica naquela querendo terminar alguma música, não consegue, às vezes sai, quando sai num resultado bacana. Você faz como? Bacana. Escreve? Então, ou digita? Vem, às vezes ou fica na mente? Vem uma frase na cabeça que eu já desenvolvo uma letra em volta daquela frase, ou então uma melodia que eu vou, jogo uma letra, que eu guardo, jogo uma letra depois, por um, independentemente de tempo, vamos dizer assim. É, demora um bocado, às vezes, e não. Então, não tem uma fórmula. Padrão, não tem uma fórmula, mas é bem bacana quando tu consegue chegar, tu fazer uma letra com uma proposta e você chegar na sua proposta, que desde o começo é bem satisfatório mesmo. Mas só para a gente complementar, aí a gente tem uma ideia. E a ideia, eu entendo que você fala. Às vezes eu escrevo uma frase num papel, uhum, e eu encontro aquele papel 5 anos depois, porque ele ficou ali escrito 4 frases. Aí, às vezes, eu pego meu celular, porque agora, gente, com essa vida corrida, eu fiz um livro no meu celular. Aí digito ali, aí eu falo assim, pô, que legal, 5 frases. Quando eu leio, ela não, só tem as 5. Aí eu falo, poxa, não posso nem usar porque ainda não está pronta, uhum, né? E aí você vai construindo isso. Exatamente. Com o tempo que ela pede, não é o Exatamente. Seu tempo. Pode, né, acontecer também de você olhar uma letra antiga, algo antigo, falar o que eu estava pensando quando eu escrevi isso. E também não se reconhecer. Exatamente, também, porque é tudo uma mutação. O que eu escrevo hoje é totalmente diferente do que eu escrevi há 5 anos atrás e diferente que era, bem diferente do 5 anos atrás também. Então, essa é uma grande mutação. É difícil manter a coerência. Há quantos anos você faz música? Eu escrevo letra desde os meus 15, 16 anos, por aí. E você está com quanto agora? Vou fazer 32 mês que vem. Então, tem coisa que você fala assim, não, eu não, acho que não fui eu que fiz. Ah, não, foi eu que fiz, sim. Exatamente. Tem aquela dúvida de falar assim, pô, eu, às vezes acontece comigo. Às vezes, comigo, sim. Quando, né, eu pego as primeiras letras, as mais antigas, assim, que era, até pela inocência da abordagem do tema, alguma coisa assim, olha, eu, cara, onde eu estava com a cabeça. Não, às vezes também a gente acha uma preciosidade, não também, deu valor também, na época, também, né? Também. Isso acontece muito também. E você, Igor? Fala um pouquinho também do projeto Abalone e fala um pouquinho por que, que você quis fazer esse projeto. Olha, assim, para dar o gancho, né, que você começou o programa com umas paradas legais que precisam ser ditas, tem tudo a ver com a apatia geral, assim, de você se sentir incomodado e querer expor os pensamentos e tentar modificar, que seja uma peça pequena,
no geral, assim, né? Então, a gente vai compondo, a gente vai escrevendo. Eu comecei a compor com 11 anos, assim. E essa coisa de você evoluir a composição tem a ver com as experiências, assim, né? E, assim, de você... Com o tempo, você vai mudando a cabeça e vai compondo, e aquela coisa toda, mas não tem como. Essa coisa que você falou da insônia, né, da inquietação, assim, você está sempre com ideias para expor, assim. E essa coisa de eu ter feito esse projeto é porque a gente vai ficando mais velho e a gente vai mudando a concepção da arte, assim. Quando a gente é muito novo, a gente quer viver daquilo que a gente gosta. E acaba que, com o tempo, na maioria das vezes, não é possível, né? Então, você tem que adaptar o seu amor à realidade. Então, assim, no caso, eu fui ficando mais velho e fui deixando a intenção da coisa ser profissional e viver aquilo e foquei, assim, determinei como hobby. Sim. Então, a partir do momento que você determina como hobby, você tem que dar prioridades para a vida, trabalho, estudo. E, assim, no formato banda, é muito difícil, porque as pessoas estão cada vez mais compromissadas, correndo atrás das suas coisas, e não tem mais horário. As pessoas, assim, até querem ter as bandas e fazer. E, assim... Mas elas também têm prioridade, exato, né? Exatamente. A gente não pode cobrar, não tem como haver essa cobrança, assim. Aí aconteceu isso, assim, por mais que eu entendesse que a maioria das pessoas da minha idade, assim, tomar outros rumos, eu percebi e defini que eu não consigo ficar 100% longe da música, assim. Então, eu fiz esse meu projeto, que eu ensaio em casa, toco quando eu posso. Até uns anos atrás, eu tinha umas bandas que estavam ainda com essa coisa de fazer muito show, de compor, e eu estava atrapalhando as bandas, e as bandas me atrapalhando. E a coisa de fazer sozinho é essa facilidade. Ensaio em casa, toco quando eu posso, quando eu não puder, não faço, mas não deixar de expor os pensamentos, assim, de expor aquilo que está te deixando incomodado, né? Assim, e essa parada, esse meu projeto, como foi uma coisa meio que de sopetão, assim, porque eu realmente percebi que eu tinha que fazer. Uhum. Eu comecei esse projeto com músicas minhas velhas, né? Músicas que eu toquei com a Morfina, acho que você assistiu o show da Morfina, sei lá, composições minhas de 10, 15 anos atrás. Uhum. Então, eu peguei essas músicas e fiz uns arranjos novos para ver qual seria a reação, assim. E, cara, por incrível que pareça, está muito legal, assim, as pessoas estão gostando, assim, tanto os mais próximos quanto pessoa que eu nunca vi na vida, assim. Aí é mais ou menos por aí. Eu gosto desse formato aqui do nosso programa, eu gosto desse papo. Eu acho que a gente apresenta a arte, mas a gente não quer saber da agenda, né? Porque tem programa que é voltado para a cultura e que é para falar. Vai acontecer isso essa semana. Para mim, eu acho que essa discussão aqui ela é mais importante do que tudo, porque esses conflitos internos, eles passam na mente de muitas pessoas e a gente vai aí com a nossa experiência de vida se enriquecendo desses conflitos e tentando solucionar. Eu entendo que a gente tenha essa dificuldade mesmo e que a gente um dia queira viver da cultura, da arte, e que em um momento a gente tenha que fazer algumas opções. Então, eu já fiz assim, alguns, para mim, né, Catarina, uns entendimentos sobre isso na vida. Primeiro, a gente que vive da cultura e da arte, a gente vive todos os dias da nossa vida. Não dá para a gente fazer um planejamento como se a gente fosse um engenheiro. Daqui a 20 anos eu vou ficar rica, eu vou comprar meu apartamento, vou comprar meu carro e vou viajar para a Europa. Não dá para a gente viver assim. A gente tem que ser feliz todo dia. Então, a gente é feliz todo dia porque está fazendo aquilo que gosta, ganhando dinheiro ou não. Então, por isso que existem tantas bandas, tantos artistas, tantos projetos, que mesmo que haja carência, há carência porque somos muitos, muitos que queremos realizar, que temos as nossas ideias, que precisamos desse espaço para desenvolver isso, né? E outra, eu não faço música, né?
mas sou escritora. Então, quando eu faço um livro, né, inclusive vou lançar meu quinto livro agora, na quinta-feira, daqui a pouco eu convido, eu já entendi o seguinte, isso é um investimento para mim. Eu não fico feliz quando, mais feliz quando compram o meu livro e eu ganho dinheiro com ele. Não, eu fico feliz de ter sido capaz de escrever um livro inteiro e dele estar publicado. Eu acho que quem ganhou mais com isso já fui eu, porque eu consegui, ou eu coloquei ali minhas ideias, eu consegui me organizar, isso é minha terapia. A gente faz terapia, né? Além do curto prazo, igual você falou, assim, dessa realização de publicar o livro, eu acho que tem, assim, as pessoas não param para pensar no longo prazo. Imagina você faz uma tiragem de quantos livros, assim, a primeira tiragem sua? Dependendo, depois eu já faço 500. Então, agora sim, você para para pensar. Já é mais difícil de vender. Para para pensar que um livro desse pode ser encontrado por alguém daqui a 50 anos em algum lugar, assim, e vai mudar essa pessoa. Com certeza. É uma coisa a médio e longo prazo. É igual a música. Por exemplo, você faz uma música, você posta na internet e deixa lá. A gente não tem noção do que vai acontecer tá no futuro. Né? E quem vai escutar? Você imagina, às vezes você nem mais não vai estar mais aqui e uma pessoa vai, por pesquisa, por influência, vai achar a tua música e falar, nossa, essa música não ficou, não foi estourada, mas, pô, mexeu comigo, eu gostei dessa música. Assim. Ficou com a música, né? Mesmo que não seja aquela pessoa, para você, quando você fez, quanto de você que tem ali, né? E quanto você sentiu, foi capaz de se organizar, né, sentimentalmente, emocionalmente, né? Quanto da emoção que tem ali. Então, só de você ter tido essa experiência, de transformar isso em arte, eu acho que, assim, já valeu, né? É indescritível, assim. E alguém gostar de verdade também de uma obra, um trabalho seu, assim, não tem preço. É, chegar e realmente se identificar com o que você falou. Às vezes, é uma pessoa que você nem conhece. Chegar e escutar uma música tua e gostar. Isso, para quem cria, não tem dinheiro que pague isso. Essa coisa do longo prazo é muito, muito doida, né? Porque assim, as pessoas não param para pensar. A gente não tem noção do que vai ser a internet assim, daqui a um tudo, tempo. Né? Assim, de eu tudo, tive assim. Uma experiência que eu até vou relatar agora, semana passada. Está até lá no meu Facebook. Que eu fui receber uma mensagem inbox, porque a pessoa não era minha amiga, no Facebook. E o rapaz falou que ele tinha encontrado um poema meu e que ele queria saber a biografia, que ele não tinha achado a biografia daquela pessoa, só o poema. Então, eu não sabia até onde, que eu não conhecia aquela pessoa, ele mora no interior da Bahia, e era um poema que falava sobre os índios. Então, eu aqui na nossa cidade eu sou conhecida, né? Todo mundo conhece um pouco da minha vida, mas fora dali, lá na Bahia, eu sou uma desconhecida. E ele, então, não sabia quem eu era. Ele veio me interceptar pelo Facebook. Foi quando a minha obra chegou para uma pessoa antes de mim, porque ele não sabia quem eu era. Aí, quando eu aceitei a amizade dele, que ele pôde ler alguma coisa, viu? Vi só minhas fotos, porque está aberto só para amigos, né? Então, quer dizer, olha como é que a gente chega em algum lugar. Mas também isso nos dá uma responsabilidade muito grande. Não é qualquer coisa que a gente pode colocar no mundo, né? Exatamente. Vocês têm essa preocupação? Eu tento manter uma coerência com a minha linha de composição mesmo. Tentar ser coerente comigo mesmo. Tipo, quem gostar, vai gostar por aquilo. Não tento botar um padrão nem me frear. Mas tento sempre manter uma coerência. Mas não me importando. Sabendo que isso aí pode chegar. Exatamente. A todas posso agradar, pessoas, posso desagradar, né? Mas tento manter uma coerência, sim. Mas a gente vai ficando público, né? Hoje em dia não dá mais para você ser personagem. Eu acho que a vida da gente já está na rede. Eu falo, a gente já é patrimônio público, todo mundo, né? Porque senão você não tem rede nenhuma. Porque quando você tem, você acaba, né? Todas as suas ideias estão ali, né? E aí essa coisa da certeza de expor, assim, ah, tá pronta a música, vou expor, vou. É a coisa de fazer com verdade, assim, né? Fazer com verdade, fazer, assim, realmente o que você está sentindo. Assim, não é ficar se importando, ah, o molde é esse, o que está acontecendo é isso. É, isso aqui é comercial, isso vende. Se for de verdade. Que aí não satisfaz nem a gente, exato, nem a outro. Né? Isso é artificial demais e não dura. Então, vou mostrar uma agora, quem vai ser o primeiro voluntário. E aí? Eu queria que vocês falassem sobre a canção que vocês vão fazer também. Eu vou começar com uma música minha, né? E que se chama Leve, está disponível em todas as plataformas, Projeto Abalone, colocar no Google Projeto Abalone, tem para baixar, chama Leve. Tem mais um jeito, tem sim, dá
você sorrir, será? E vamos achar a hora mais pra ficar. E vou te dar minha mão, por mim a gente vai ser bem mais do que você sonhou em querer. E vou te dar minha mão, risadas, e longe encontrar abrigo, nem tão longe assim. Fique perto de mim. Te dar minha mão, leve mesmo, suave. É a intenção do ukulele, assim, né? Que é um instrumento que eu tenho feito. É, tem usado ele nos shows, essa coisa mesmo, assim, de cantar baixo, falar uma letrinha mais leve, assim. Então, a proposta é essa. Show assim. De rock and roll, né? Exato, como exato. Como é que é essa coisa de agora você transcender para um som leve? É evolução, assim, né? Mas coisa... você sempre gostou de tudo? Sim, ou sim. Você... Eu, assim, sempre gostei de balada, daquela, assim, da música boa, né? Não tem, não tem como dizer, ah, eu sou roqueiro. Acho que a gente tem que gostar da arte boa, sabe? Assim, às vezes, sei lá, música boa, assim. Então, a questão... só que fazer isso com banda não é tão fácil, porque você vai ter que ter o aval das outras pessoas, assim. Sim. Então, sozinho, eu estou tendo maior, essa liberdade, assim, né? Bruno, fala você, Bruno Romanelli. Então, no caso... Minha relação com o violão vem desde de novo. Eu aprendi o primeiro instrumento que eu peguei, que eu aprendi mesmo a tocar, foi violão, e até com bandas, quando acompanhando o violão. E só que eu nunca tinha pensado em levar isso a sério, tão a sério assim, né? Como vem acontecendo de um tempo para cá. Sempre gostei mais de banda, e ainda sinto falta dos lances de banda. Minha banda está até parada, só que aconteceu meio que por acaso, me chamaram. E você sempre cantou? E eu sempre cantei. Antes de tocar violão, já cantava. Aí eu sempre tocando violão em casa, compondo no violão e tal. Aí uma vez aconteceu de eu fazer um show acústico, deu certo, rolou outro, foi rolando outro, e quando eu vi, a coisa foi tomando mais proporção do que eu me planejei. Se eu tivesse me planejado para isso, sabe? Eu não foi nada pensado, aí quando eu vi, eu já tô aqui. Então, vamos mostrar qual agora? Vamos tocar a música chamada Depois de Você. Depois de você, eu voltei a viver e descobri que o mundo não é tão ruim. Eu disfarcei os meus passos na areia do tempo por causa dos erros que eu cometi. Se um dia eu te encontro, já vejo a cena. Não tenho certeza do que vou fazer. Se eu fujo ou se eu fico parado na esquina, te vendo e curando a ferida assim. Se um dia as nuvens já foram mais negras,
mais um problema pra mim. Não, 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 não. As gotas da chuva na minha janela, escorrendo no vidro sem se importar em cair. Depois de você, eu voltei a viver. É isso. Bonito, né? Obrigado. E tem uns versos assim bonitos, hein? Obrigado. Coisas assim preparadas. Como é que é assim a primeira vez que se apresenta uma música em público, né? Porque uma coisa é você fazer lá na sua casa e tal. Mas como é que é o primeiro? Para quem que vocês mostram primeiro? Tipo eu geralmente eu perturbo muito o saco da minha irmã e da minha mãe. É, e do meu pai também. Mas geralmente é da minha irmã, que ela é a primeira vítima. Ela é a primeira a escutar. É a primeira vítima. E aí ela é uma crítica... Não, geralmente ela fala... Dependendo, fala que não, tá legal, tá bacana, mas não. É porque eu realmente encho muito saco quando eu me empolgo com algo que eu fiz. Com alguma música, né? Exatamente. E você, Igor? É, a primeira pessoa, assim, tipo assim, terminei, primeiro apresento já num show. É, então. Não, apresento para alguém, apresento para aquele amigo especial que tem, entende. Tem dois pontos aí. Quando é com banda, você pega a música, leva para os músicos e aí você vai tocar dividir pela primeira vez, aí aquela adrenalina será dividida. Agora, apresentar sozinho uma música própria é bizarro. Assim, os meus primeiros shows, assim, quando eu olhei para um lado, olhei para o outro, não tinha ninguém. É bem diferente. Porque a banda dá uma segurança. Exato, né? Exato. Tipo, eu não sou cantor, né? Eu sou guitarrista. Eu estou fazendo aula para poder acompanhar e sair do tom essas coisas e poder expor o pensamento. Mas, assim, geralmente eu mostro para a pessoa que está comigo, assim, para a esposa, assim. Uhum. Geralmente é a primeira a escutar, assim. É porque ela vai falar que é bonito mesmo. Não, na verdade, até antes disso, é uma coisa que eu faço muito é gravar. Eu gravo e fico escutando. Aí escuto e muda uma coisa. Aí depois que eu vejo que está legal, aí eu mostro. E também, vamos ver, não sei se acontece com você, mas comigo, né? É, às vezes a gente fez aquilo ali, tá legal, gravou, né? Tá pronto, tá bonito. Mas aí daqui a 2 anos você ouve, poxa, essa frase aqui podia ser melhor. Vocês se dão a liberdade de mexer? Às vezes acontece. Porque aquilo é um processo que é nosso, né? Então, se é nosso, a gente pode continuar fazendo. Mudar o tom, né? A gente, assim, no meu caso, às vezes eu mudo o tom, frase, né? Uma frase. Poxa, aqui eu acho que ia ficar melhor essa palavra, repetir uma palavra aqui, né? Exato. Exato, é mudar a estrutura de uma estrofe. Lapidar, né? É, porque assim, a gente vai ficando mais velho, as experiências vão fazendo com que a gente. Vai ficando mais sábio também, porque a gente vai adquirindo mais conhecimento. Exatamente, experiências, né? Mais vocabulário. E as músicas, assim, quando você consegue alterar, né? Às vezes encaixa a alteração, é legal. Mas essa coisa das experiências é legal também para as que virão depois. Né? No caso, igual quando você escreve, às vezes você escreveu, aí. Depois de um tempo, você lê o seu livro e fala, poxa, no próximo que eu escrever, talvez eu não vá por esse caminho, ou então não use essa fórmula, né? Assim, e a música é a mesma coisa. Assim, se você vai pegando essa experiência para nas outras, né, você ter um outro ponto de vista, tanto na estrutura musical, como na parte de letra, assim, né, de compor a letra. Assim. É. Eu tive vou lançar meu terceiro livro de poesia. O primeiro eu comecei naquela de escolher. Nunca eu li um poema antigo e achava que ele estava bom. Uhum. Sempre queria ir. Aí chegou um momento que eu falei, eu vou editar esse livro, mesmo com esses poemas, porque eu não quero descartar. Mesmo tendo um livro pronto, segundo, eu falei, eu não vou descartar minha vida, porque essa primeira experiência foi a minha primeira experiência poética importante para o meu crescimento. Tem muitos poemas que eu não escreveria hoje, nem dessa forma. Mas eu quis registrar, porque como é nosso, né? A gente é que banca, né? Então, a gente faz esse... Tem, assim, às vezes, assim, você não gostou, mas às vezes outras pessoas vão reparar, assim, eu não estava, né? Preocupada com isso. Estava preocupada, exato, assim. Eu não quero descartar esse lado meu, né? É uma obra. Porque quando a gente coloca a nossa vida, isso eu li uma vez, o Arthur da Távola tem uma crônica falando sobre isso, um conto, na verdade, que cada vez que o expositor, alguém comprava o quadro dele...
e queria, era um leilão, e queria dar pouco por aquilo, que ele falava assim, mas como você vai estar dando pouco? Isso aqui significa meu amor pelo meu pai, tá, tá, tá. Então, porque tem um pouco da gente ali, né? Exato. Então, o outro nunca vai compreender, né? Nunca vai entender por que, que você fez aquilo. Nessa, né? Assim, tem a sensibilidade, né, do artista, quanto de quem está apreciando, né, a arte. Agora, mais, quais são os temas que vocês trabalham, cada um? Mais sobre o quê? Eu, ultimamente, eu venho trabalhando com temas mais reflexivos e alguma parte de dor de corno também, que é importante. Não, brincadeira. Não, porque eu acho que esse é o tema que move o país. É, exatamente. Né? Todo mundo se identifica. Exatamente. Move o mundo. Balada, né? Não, coisas do coração, coisas reflexivas. Eu nunca fui muito para da vertente da música de protesto. Sempre fui para outra vertente, da música da diversão. Então, eu tento manter nessa linha. Eu não falo muitas, vamos dizer assim... Essa linha aí foi um pouco Zé Ramalho, né? Eu gosto bastante, é, eu gosto bastante. Você tem essas influências? Zé Ramalho, Alceu Valença, Zé Cabaleiro, essa vertente, Fagner, inclusive, também eu gosto bastante. Então, a vertente da MPB, Tim Maia, né? Jorge Ben, é a vertente da MPB que eu mais me identifico e procuro me aproximar mais ultimamente. E aí, Igor, quais são as suas referências? Porque quando você saiu do Rock and Roll para esse projeto... Na verdade, assim, a minha referência geral sempre foi, assim, por mais que eu componha em português, a minha referência geral sempre foi o som de Seattle. Né, lá dos anos 90, aquela coisa toda, assim. E as minhas letras geralmente são assim, relacionamentos, assim. Amigos, relacionamentos de amigo com amigo, parceiro com parceira, e tipo assim, questões de do dia a dia. Às vezes você faz uma letra assim simples, que parece que seja apenas um diálogo, mas às vezes tá escondido um monte de reclamação ali, sabe? De, uhum. Aí tem essas coisas assim de algumas insatisfações que acaba... Eu procuro um jeito de expor essas insatisfações de uma forma que não fique tão tedioso e mimizento, assim, sabe? Uma coisa meio... Ah, cara, não está legal assim, mas vamos meter a cara, vamos fazer, vai melhorar. Geralmente está nessa onda, assim. É, eu acho que a gente tem, hoje em dia, essa tendência de imprimir o cotidiano em tudo que a gente faz, né? Porque a vida é tão rápida, né? Aquela coisa do mundo líquido. E você olha, né, na esquina, aquilo te incomoda. A gente hoje, né, não fica lapidando muita coisa, porque são tantas coisas na nossa vida, né? A gente é tão atropelado, né, com informações, é a rede social. Cada dia a gente tem muitas emoções diferentes, né? Muita acaba indo, né? Todo. Muita informação, né? Eu vou pedir para o Bruno fazer mais uma e depois você vai trocar um instrumento? Isso. Então agora a gente vai escutar o Bruno. Então, vou fazer uma do Fagner, falou da MPB. Uma música que eu gosto muito, chamada Dezembros. Nunca mais a natureza da manhã e a beleza no artifício da cidade, num edifício sem janelas, desenhei os olhos dela entre vestígios de bala e a luz da televisão. Os meus olhos têm a fome do horizonte. Sua face é um espelho sem promessas. Por dezembros atravesso oceanos e desertos, vendo a morte assim tão perto, minha vida em suas mãos. O trem se vai na noite sem estrelas, e o dia vem, nem eu, nem trem, nem ela. O trem se vai na noite sem estrelas,
nunca mais a natureza, nunca mais. Isso aí. Super bonito. É, vou pedir um pequeno intervalo aqui, porque a gente vai trocar aqui os instrumentos para o Igor fazer a mesma, a próxima com o violão. Então, eu queria voltar aqui falando, fazendo esse convite. Nós passamos aí no dia 23 de abril pelo Dia Mundial do Livro e temos que fazer essa propaganda porque o livro é um objeto que não pode morrer. Nós estamos vivendo lá na Casa da Educação Visconde de Mauá, que fica na Rua Barão do Rio Branco, número 03, do ladinho ali do Palácio de Cristal, a Semana do Livro Vivo, com várias atividades. Inclusive, nesse momento, nós estamos lá com a Silvana Coelho, que tem um programa aqui também na TV Vila Imperial e na Rádio Imperial de Petrópolis, lançando, conversando com o público sobre o seu livro Sozinha ou Mal Acompanhada, Você Decide. Tenho certeza que o público estará lá batendo esse super papo com ela nesse momento, acontecendo lá na Casa da Educação. Amanhã, quarta-feira, nós temos lá alguns momentos importantes. Às 9 horas da manhã, nós estaremos recebendo o poeta, fundador da Academia Petropolitana de Poesia, Raul de Leone, Paulo César Santos, que vai estar falando sobre sua obra Poetas Petropolitanos, Uma Saudade, que trata aí da pesquisa que ele fez sobre todos os poetas que habitaram a cidade de Petrópolis e que não estão aí para contar suas histórias. É muito importante que a gente crie sempre coisas novas, mas principalmente embasados aí nas nossas referências antigas, porque muito do que a gente faz, nós pensamos que estamos criando, mas outras pessoas antes de nós já tiveram aí, já plantaram essa semente e deixaram esse legado. Nós vamos ter também amanhã na Casa da Educação, às 14 horas, uma oficina de fanzines com o Matheus Mineiro. Ele veio aí de Viçosa, já foi hoje visitar a casa, vai estar lá construindo um fanzine e fazendo uma oficina de poesia experimental. É tudo aberto ao público e gratuito. Então, quer dizer, se alguém estiver animado, pode chegar lá amanhã que a gente encontra uma vaguinha, porque o importante é isso circular, essa energia, né?
E amanhã, quarta-feira, às 16 horas, 18 horas, nós vamos estar recebendo a escritora petropolitana Roseli Curani, que já tem 32 livros publicados, e ela vai estar lá batendo um papo sobre esse processo criativo de escrever e da vida dela, contando essa experiência. Nós temos aí uma turma da noite dos alunos agendados, mas é um evento aberto para todos. Repito, queremos que vocês frequentem a Casa da Educação Visconde de Mauá. Na quinta-feira vai ser um dia assim lotado de atividades. A gente vai ter uma apresentação da minha peça de teatro, que eu tenho o maior orgulho, nascido do livro Contando e Cantando os Sonhos de Dumont. Nós vamos ter duas edições, uma às 10 horas e uma às 13h30. Temos no elenco Guido Martini, Diego Teixeira, e temos o Renato de Rezende, que é compositor dessa trilha sonora comigo. E é um espetáculo que ficou... O livro foi indicado ao Prêmio Guerra, Peixe e Cultura. Nós temos aí um ano dessa trajetória. São arranjos maravilhosos, porque os músicos são incontestáveis. E seguimos com o lançamento do meu livro às 17 horas, que é o Semáforos Poéticos, terceiro livro de poesia. E depois, às 18 horas, nós temos o Marco Aurê fazendo uma apresentação comentada sobre a trilha composta para o filme, para o musical teatral Pequeno Príncipe, que está em circulação no Rio de Janeiro. É uma peça aí que tem direção do Rodolfo de Medeiros. E tenho certeza que também é maravilhoso a gente escutar como é que é compor uma trilha para o Pequeno Príncipe, que é um livro aí que todo mundo conhece, né? E é lido aí por todas as gerações, porque qualquer um que leia o Pequeno Príncipe tem uma interpretação pessoal sobre isso. E depois disso a gente termina o evento com o sarau de poesia do segmento de literatura do Conselho Municipal de Cultura às 19 horas. Então é uma quinta-feira festiva na Casa da Educação. Amanhã temos atividade, convidamos a todos. E prosseguimos aqui no autoral, e agora a gente vai falar do coletivo. Fala para mim como é que é, solo fértil. Por que solo fértil, Igor? Na verdade, assim, era para todo mundo estar aqui, né? Somos 5 músicos que, assim, nós fazemos exatamente isso, trabalhos solo. Bruno Romanelli, Bruno Moreno, Matheus Siqueira, Paulinho Carvalho e eu. E o que acontece? Assim, eu comecei o meu projeto Abalone outubro, novembro do ano passado. E depois disso, assim, influenciado pelo Bruno Romanelli, pelo Bruno Moreno, porque eu via que eles estavam fazendo a Para Maneira e comecei a fazer também. E depois que eu comecei meu projeto, eu percebi que tinha essa ligação entre nós 5, né? De estar sozinho no palco, com violão, com guitarra. Já ter tido banda, já exatamente ter vivido essa experiência e agora exatamente ter vindo para um outro caminho. Muita semelhança, assim. Então, eu estava em casa um dia, aí eu criei um grupo no WhatsApp convidando os 5 para fazer um show junto, nós juntos, né? E, assim, o nome Coletivo Solo Fértil, eu acho que não poderia ser mais... Maravilhoso. Assim, direto, porque se a pessoa... E, assim, é direto, né? Assim, da gente estar levando as nossas músicas. Assim, a gente até toca um ou outro cover, né? Assim, mas a base é música própria, assim. E a ideia do coletivo é, a princípio, como a gente criou as páginas nas redes sociais... quando um músico lança, a gente divulga. Então, assim, as pessoas que acompanham os outros músicos vão acabar fazendo esse link. É uma multiplicação, uma rede. Exatamente, né? Exatamente. Assim, e com isso, assim, o que a gente pensa em fazer é shows da gente, né? Assim, juntos. Ou então a gente pensa em se apresentar nas praças, museu, pegar um domingo à tarde se a gente se apresentar. Que esse formato não tem essa dificuldade, não tem dificuldade técnica nenhuma. Você pega o violão, no caso meu ukulele, a gente vai para uma praça e começa a tocar e divulgar, assim, os nossos trabalhos. E, assim, a primeira experiência como coletivo foi no Carnaval Alternativo, que rolou, organizado pelo João, né, do Grupo Solstício. E, assim, foi a primeira experiência do coletivo. Assim, ele trouxe a proposta do Carnaval Alternativo e eu falei com ele, poxa, a gente está com esse coletivo, assim, e ele veio com essa coisa de colocar um por dia, né, ou dois por dia, para quebrar aquela coisa das bandas, enquanto uma banda está trocando, coisa assim. Uhum. Mas a intenção é
começar a fazer mais coisas juntos. E até, né, já nossas cabeças fervilhantes. Sim. Porque isso é muito legal para vocês contarem essa experiência, até para os jovens, até para as pessoas que estão aí, né, que vivendo da música, os corais e tal. Mas esse processo de compor, eu acho que ele é uma experiência que a gente tem que passar ela para frente, né? Porque quantas pessoas têm, né, essa vontade de fazer isso, não sabem por onde começar, né? Ficam com vergonha, ficam dentro das suas casas, assim, achando que não está legal, mas assim, mostra pra, começa mostrando para um, para dois, aí vai aumentando. Daqui a pouco você está num palco e mostrando o seu trabalho. Assim, essa é a intenção do coletivo. E aí o coletivo é estimular também isso. Tem uma página? Como é que é? Então, esse coletivo tem, Solo tem. Fértil? Tem. Facebook, Instagram, Coletivo Solo Fértil, tudo junto. É, seguindo lá, quer dizer, quando o Bruno lança uma música, a gente posta. Quando o Bruno Moreno, enfim, quem posta, a gente divulga. Tanto no Facebook quanto no Instagram. E shows também, assim. Sim, então vamos lá com a próxima sua? Essa se chama Nossas Almas. Essa foi o primeiro single que eu lancei e também está disponível. Coloca no Google Projeto Abalone, tem Instagram, Facebook, Twitter, Spotify, Deezer, tudo. A gente tá, tem que tudo. Se preocupar com tudo hoje, né? Não Sim. adianta só você ser músico. Tem Exato. Que ser músico, produtor. E é gostoso, assim, eu tenho um pouco de vício nisso. Eu adoro ficar fazendo teaser, tanto é que você convidou. Isso. Logo ontem eu já Nossa, te mandei espetacular. Um... espetacular. Assim, eu gosto de... Eu me amarro em fazer essa parte também da divulgação, porque você acaba levando um pouquinho também da intenção do teu trabalho, assim. É, com certeza. Você faz uma imagem legal, que reflita o que você quer, assim. Essa se chama Nossas Almas, está disponível lá. Thank you.
É muita sorte assim que eu tenho nessa vida de estar aqui só escutando coisa boa, né? Porque a gente tem realmente, a cidade é um solo fértil de talentos, né? E esse projeto realmente tem um nome bom. Nós temos só 5 minutos para terminar o programa, a gente vai ter que fazer meia música cada um para ficar direito. Aí. Deixa a saideira com ele, de boa, tranquilo. Agora eu quero repetir aqui, então procurar para conhecer melhor. É primeiro dizer que nosso programa vai estar no nosso canal no YouTube, Bem Cultural TV. A partir de amanhã, o André já deve estar colocando lá disponível, nós temos todos os nossos programas lá armazenados e conhecidos. Nossa página no Facebook também, Bem Cultural TV, as fotos também estarão lá. É, assistam nossas reprises, temos aí 2 horários, isso divulgado no nosso site. É, eu adoro trabalho autoral, dou muito valor a isso, porque acho que tem, realmente, a gente tem muitas músicas que precisam ser preservadas na voz de muita gente, mas quando a gente tem a capacidade de criar, a gente está também deixando o nosso legado, né? Senão a gente fica sempre falando das mesmas pessoas, exatamente, né? É, principalmente os escritores, né? A gente sempre fala dos mesmos escritores e tem muita coisa boa acontecendo aí no mundo. É a árvore plantada, né? Pois é, a gente também quer deixar, né, para a posteridade a nossa marca. Então, projeto Abalone, Bruno Romanelli com 2 L's, podem procurar aí nas redes sociais, e projeto Solo Fértil para conhecer mais as outras 3 pessoas envolvidas nisso. Bruno, vamos terminar com você. Obrigada, então, aí pela obrigado presença. Obrigado vocês, obrigado o convite. Terminar com uma música própria chamada Não Mais, e é isso aí. Não ilumine também. Esqueça os sorrisos, esqueça a dor. Um velho caminho que você já cruzou. Sem forças pra poder. Satisfaz o precipício, não precisa ser assim. Por um orgulho que empurra mais pro fim.